Esse aqui eu gosto. A liberdade é um paradeiro no infinitamente distante, e somente a ilusão de sua existência justifica a luta em sua busca. A liberdade é um paradeiro no infinitamente distante. Eu nunca tive lá, mas tenho muita saudade. Isso eu mandei para o comandante Daniel Ortega, da Nicarágua, quando libertou a Nicarágua do Somoza. Afeto e desafeto são livros de poesia, então. É de pensamentos, né? De coisas a serem mais pensadas do que ditas, né? É bom cuidar da fome dos pobres, pois a alma com fome não vai para o céu, e quem morre com fome não pensa em Deus. Eu nasci em Aurora, uma cidadezinha no interior do Ceará, mais para o sul, né? E, na verdade, pelo lado da minha mãe, né, eram artesãos que trabalhavam com ouro naquela região do Juazeiro, na cidade de Aurora. E pelo lado do meu pai, o pai do meu pai, meu avô, era marceneiro. Então, viu meu avô trabalhando com a madeira que era bruta e dali saía uma cadeira, um berço, ou um brinquedo para mim, saía dessa madeira, né? E do lado da minha avó, aquela massinha dourada, que era o ouro derretido, e que de repente começava a tomar forma, e virava um anel de chapa, ou uma medalhinha, né? Isso daí, na verdade, era pegar o que não tinha forma e dar essa vida, né? Como, na verdade, a arte é o que dá vida. Ideal, aquele que não tem vida real ainda, vai ganhar depois, né? E o cinema, por excelência, é isso. E eu comecei a me entusiasmar, não para o cinema, porque eu não conhecia essa arte, né? O primeiro filme que eu fui ver foi um filme Gordo e Magro, que o meu irmão mais velho me levou. E depois eu vi um filme muito interessante, Anastácia, né? Que inaugurou um cinemão no Ceará, que foi fantástico. E aí eu fui ver e depois vi um outro filme, mas não tinha muito interesse por isso, porque era talvez uma mágica fascinante, mas muito distante. Cheguei aqui em janeiro de 66. Viajamos 15 dias dentro do ônibus. Minha mãe foi trabalhar no hospital de Sobradinho. Meu pai era mestre de obra aqui em Brasília. Ele construiu a 302 Norte, o Venanço 2000 e o 3000. Aí minha mãe trazia, fazer o almoço. E eu saía de Sobradinho 11 horas, a comida quentinha. Quando chegava aqui na 302, eu trazia para ele. Quando ele abria a marmita, já estava fria, porque na época era frio, né? Aí ele veio e falou, ó, e comer porque é o seguinte, para voltar, não dava para voltar, né? Aí minha mãe falou assim, vamos lá ver a rodoviária. Tá. Chego na rodoviária, é umas 11 horas da manhã. Era eu e meus irmãos, pequenos, olhando para o Congresso assim, aquele peito grandão, alto assim, mamãe, o cuscuz é uma bacia, quer dizer, foi uma bacia, né? Aí, olhei assim, fiquei mirado, um pé alto, grandão, né? Ele veio em 65. Ele nunca voltou a serviço, não. Até as férias dele, ele vendia. Chegava, tirava o sapato, tomava um banho, comia um pouquinho, deitava. De manhã cedinho, voltava pro meu serviço. Ele morreu de quê? Tem um AVC, né? No dia 13 de setembro. Dia 81, 6 da tarde. E tinha quantos anos nessa época? 53. A mãe levou ele no hospital, o médico assessor, o seu Pedro, o senhor dá uma paradinha na pinga, no cigarro, e toma esse remédio aqui, ó. Nunca tomou o remédio. A mãe ficou quase 6 meses
com a depressão, né? Que ela não tava em casa, não. Ela tava no culto. É a vida, né? Eu vim aqui do UNB, a mãe trabalhava lá. Ela falou, ó, eu tenho um filho que está precisando agora. Ele não serviu, ele está desempregado. Ela está no gênero, como que eu disse que eu trabalhava lá. E eu passava o dia todo dia pegando documento. Não mancava não. Arrumadinho, né? Ela estava no campo todinho. Aí eu trabalhava no campo de direito, as internacionais. Já conheci muitos estudantes. E lá na época o reitor era o doutor Mário Guerra, José Carlos de Azevedo. Já estava muito tempo no cargo. Aí teve a eleição para escolher um civil, né? E tinha um grupo de estudantes que não ia muito com os Cristóvão, né? Que eu queria que o Azevedo, eu tinha lá no cargo, né? Aí teve a eleição, o cara foi ganhou o Cristóvão. Aí uma semana depois, o cara demitiu 150 pessoas. O Cristóvão. É de funcionário e aluno foi jubilado. A gente abriu o outro lá, né? Adivinha. Fazer vida, né? Todos os pessoal. Eu ia todo dia no UNB, eu ia. Eu fui no UNB o quê? Depois de 30 anos. 30 anos mesmo. Mas nem esquece do UNB. Aqui é na Universidade de Brasília. A ficção, filmada em Planaltina. Uhum. Né? Liésio. Aqui era o Artista da Fome, roteirizado pelo grupo que se autodenominou a Casa da Ficção. Tinha Adriana Vasconcelos, tinha Liésio, tinha Luciano Pinto, né? E nós fizemos o Artista da Fome. Aqui tem, olha, encenado. Eu sempre pus alunos na minha equipe, porque havia na UNB uma tentativa de dizer que a ficção não era revolucionária, era reacionária. E quem era revolucionário era o documentário. Até que a gente tirou a grande frase do nosso grupo: mas é a ficção que propõe a utopia da revolução. Fazendo as contas aí, que eu tinha feito 90 semestres de aula. Caramba! E um dia eu contando isso, alguém diz: ah, então você conhece o aluno pelo balançar da orelha. Eu digo: não, conheço pelo brilho dos olhos. Assim é que é aluno, assim é que é gente. Impulsando democracia se aprende fazendo. Somos quase obrigados a ter a opção pela luta armada. Vocês não precisam disso, mas precisam sim ser muito inteligentes nas estratégias de vida. Naquela época, a UNB vivia assim, uma época assim, de ditadura. Isso aqui era um campo. Ficava aquele monte de soldado só esperando a hora para atacar. Era um aviso do homem que chegava rapidinho, chegava e subia. Você já foi preso por engano aqui? Né? Ah, fui preso em 75. Ali perto do tratamento de música. Eu tô subindo assim, de repente, pá! Veio dois caras. Um veio assim e outro por trás, né? Aí eu, pá, não corre não. Eu falei: cadê do cara? O cara tava armado. Federal. Ué, não, por quê? Eu trabalho aqui, moço. Não, vamos, não coisa muito não. Aí só que alguém viu. Eu entrando no carro, né? Eu fui levado até a Polícia Federal, né? Mas quando eu cheguei lá, não demorou 10 minutos. Chegou um advogado aqui da UNB para me tirar, porque eu não fiz nada, eu trabalhava aqui, porque na UNB. Não sei, tá umas coisas assim na UNB que estranham. Você achava que você era comunista? Comunista não, eu era agitador na época, em 75, né?
vindo de casa para a UNB, então na entrada da UNB vinha um caminhão cheio de soldados. E os alunos estavam ali no anfiteatro, com o megafone na mão. Eu fui com o megafone lá, disse, olha, o pessoal está chegando aí, tem uma visita do exército aí que está chegando aí. Então, minha recomendação é, ninguém desce para subsolo, ninguém corre para corredor, ninguém corre emparelhada, se espalha. Bem, acabei de falar, saí para minha sala, demorei um pouquinho no meio do caminho, mas quando cheguei na minha sala de professor, todos os meus livros estavam no chão, de dentro do armário. Tinha um armário cheio de livros, estava tudo no chão. Era o modo de avisar, né? Quer dizer, estamos de olho. Estamos de olho, né? Eu lembro que eu disse um dia, quando eu disse a Dr. Ulisses Guimarães que eu queria voltar para o Brasil e vir trabalhar em universidade. Aí ele dizia, é bom, mas já sei, é para desfilar no meio dos intelectuais. Ele dizia, não, doutor, isso é porque lá tem aluno, aluno é bom conviver com eles. Poder fazer gostando é a fonte da energia, sabe? E acreditar, por exemplo, que já passado os 70, né, é importante acordar com a sensação de que está 15 minutos atrasado todo dia, não sei para quê, mas... Fazer bem e habitará na terra, verdadeiramente seria alimentado. Deleita também no Senhor, e ele considerará o desejo do seu coração. Entregue teu caminho ao Senhor, e confia nele e tudo lhe fará. Será saltado a tua justiça como a luz e como juízo até o meu dia.